Aí o outro vai descer. Ah, não, mas chega da volta. Ele tá bem. E o outro vindo pra pousar? O outro já vem, tá roncando. Olha lá, não disse que ele já viu? Olha lá. Espera o outro que tá chegando lá, dando a volta lá na rua. Faz outro vídeozinho. O outro vai demorar.